Meditação para o 30º dia do mês de Maria. Considerações sobre as dores de Maria. Das espadas que atravessam o coração de Maria Santíssima, eis as mais agudas. Primeira, perder seu filho, o mais belo, o mais inocente de todos. Ver sem sangue seu unigênito, pés e mãos traspassados, morrer entre dois ladrões na flor da idade. Mas para quem é este sangue? Para um cristão. Este sangue é para vós que vos obstinais a pecar. Oh, isto sim que lhe magoa o coração sem consolo. Que utilidade, vai repetindo, que utilidade. Segunda, ver o sangue de seu divino filho, não só espalhado inutilmente por tantos cristãos, saber que só lhe servirá para maior condenação. Que dor! Saber que aquele sangue formará a acusação, a condenação de tantos pecadores que são afinal seus filhos também. Perder seu Jesus e não salvar a vós, ver-vos ainda mais atormentados. Pobre mãe, quem a consolará? Terceira, que se não faça caso daquele sangue divino, ela o perdoaria. Mas que se abuse ainda, oh, isto é demais. Se Jesus não morresse por vós, talvez pecarias menos. Pecais pela confiança que nele tendes. Seguis pecando até a morte na esperança confiante de salvação. E tantos, não contentes ainda, o desprezam, o maldizem e praguejam. Oh, mãe infeliz, não tendes compaixão dela. Exemplo. A 18 de junho comemora-se a bem-aventurada Maria, que além da aventura de ter o nome de Santíssima Virgem, teve ainda o apelido de Dolorosa pelas desventuras que suportou. Estimulada pelos pais, ofereceu sua castidade a Nossa Senhora e foi morar pegada a uma igreja dedicada à Virgem, onde quis morrer e ser sepultada. Diante da santa imagem, fez voto de perpétua castidade e de mendigar para se sustentar. Uma vez indo procurar seu pão, um mau homem concebeu por ela ardente e impuro amor, que pensou satisfazer com um diabólico artifício. Anotou a casa onde Maria ia jantar e de escondido tirou de lá uma taça de prata e pô-la do saco onde Maria recolhia o pão. Depois, dirigindo-se a ela, disse-lhe que sabia ter ela roubado um objeto de valor, mas que a livraria da prisão se satisfizesse suas vontades. A inocente Maria negou e muito menos quis violar seu voto, e o malvado, levando-a diante do juiz, a acusou retirando a taça do saco. Maria defendeu-se em balde e foi condenada à morte. E passando por seu quartinho, pediu ao magistrado que a deixasse orar diante da Virgem. Depois foi injustamente morta pelo carrasco. O malvado acusador foi tomado pelo demônio
e só se livrou quando diante de Nossa Senhora confessou sua iníqua calúnia. Obséquio. Ofereci a Maria todos os aborrecimentos que tiverdes neste dia para alívio de suas dores. Jaculatória. Fac o tecum ludiam. Com voz do Gólgota ao pé da cruz, abri os meus olhos à santa luz. Assim seja. Amém. Amém.